Não posso deixar nenhum escapar vivo. Bando de estupradores e assassinos. Um cervo na pista. Ele não é muito esperto. Filhos da puta assassinos. Gostam de armar emboscadas, né? Dá pra se esconder. Recuado! Todo mundo recua! Cuidado! Segura ele, eu vou avançar! Anda! Do outro lado, né? Pois é. Beleza. Onde vocês esconderam o abrigo, hein? Eu sei que tinha um. Achei a escotilha, isso. Sabia que tinha uma. Olha, que prático. Um mapa todo anotado. Beleza, acho. Eles não precisam mais dele.